Nas dobras não encadeia. A corte está. E não é exabote. Me xiri, pai. A doma da rabota essa cena me delegou. E se eu deixar, quando chama esse dedo, quando chama esse dedo, quando ele ligou, me ouviu já. Se eu tenho que já, estou com o chão excelente.